3, 2, 1. Tá na pista, tá na pista, Fórmula Nacional. Quem vem, quem vem, quem vem? É aqui, é aqui. Diego Pinti. Essa é a penúltima de hoje. Essa é a penúltima, ninguém tira o som, tira o fundo da música. Essa é a penúltima de hoje. Vamos agradecendo ao prefeito, ao vice, ao secretário, todo mundo envolvido na realização desse evento. Tudo bem? Nota 10. Comigo, sobre a placa do 5. Uma cidade nova ainda tem muita história para escrever. Diego Pinti de Nova Granada junto na ponta. O Lico Flamengo em segundo. Obrigado por ter vindo.
3 em segundo é o Lico de Arnaldo Moreira, número 79, e em quinto é o número 69, que está com a moto 27, é o Gilberto Medeiros de Campo Grande. Vamos defender, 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 vamos defender